Tia Delane está aqui de novo para trazer coisas novas para vocês hoje, tá bom? Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre os 5 sentidos. A tia vai explicar devagar cada um deles. Mas antes a tia fez aqui uma mão bem grandona e colocou todos os sentidos aqui e um texto bem legal para a gente começar a entender o que é isso, tá? Preste atenção no que a tia vai ler. Meus sentidos. Para sentir o mundo, é do corpo que preciso. Acordo pela manhã e vejo o sol num sorriso. Passo a mão pelo meu rosto e jogo água geladinha. Cheiro a pasta de dente e fico com a boca fresquinha. Ouço a voz da mamãe, que diz com carinho, bom dia. Tomo Nescau quentinho, com 2 ou 3 bolachinhas. Eita vida boa! Então, nesse texto que a tia Delane acabou de ler, ela fala sobre todos os nossos sentidos, que é a visão, a audição, o olfato, o paladar e o tato. Esses são os nossos sentidos. Então, vamos lá. Quando você está com fome e a mamãe faz uma comida bem gostosa, você sente o sabor dos alimentos através da língua. A língua é o órgão do paladar. Olha aqui, A língua é o órgão do paladar. Tudo que você come, tudo que você coloca na boca, você sente o gosto através da língua. Coloca a língua para fora aí. Através da língua é que você sente o sabor dos alimentos, tá? Nós também temos o sentido do olfato. O olfato, é quando a gente sente um cheiro muito gostoso ou um cheiro ruim também, não é? Qualquer cheiro nós sentimos através do nariz. O nariz é o órgão do olfato, que nos permite sentir o cheiro de tudo. Se a gente passa um perfume bem cheiroso, a gente sente. Se a vovó faz uma comida gostosa, a gente sente o cheiro, né? Se o lixo também está lá fora, com aquele cheiro ruim, a gente também sente, não é? Tudo isso é através do nariz, que é o órgão do olfato, tá? Nós também temos esse sentido aqui, a visão. Os órgãos da visão são os olhos, que nos permite ver tudo que está à nossa volta. Assistir um desenho, ver a tia Delane aqui, falando com vocês. Tudo isso, tudo que a gente vê é através dos olhos, que é o órgão da visão, tá bom? Temos também o tato. O tato é quando a gente sente as coisas na pele, quando você pega alguma coisa, quando alguma coisa te pica, um inseto pica você, quando você sente alguma coisa gelada, dura, tudo isso é através do tato. E o tato, o órgão do tato é a nossa pele, não é só as nossas mãos, tá? Toda pele é o órgão do tato, tá bom? E por último, a audição, que nos permite ouvir todos os barulhos, todos os sons que estão à nossa volta. Quando a mamãe chama, quando a gente escuta uma música legal, quando a tia Delane está explicando uma atividade, a gente escuta através dos ouvidos. E os ouvidos são o órgão da audição, tá bom? Então vamos repetir com a tia Delane? Audição, paladar, olfato, visão e tato. Esses são os 5 sentidos, tá bom, meus amores? Vamos treinando aí em casa. A tia Delane está mandando um dado para você montar e brincar com a família, tá bom? Brinca, se divirta e